E o setor de pescado está lucrando muito mais e surpreende com o crescimento nas vendas, mesmo durante a Piracema. A alta no preço da carne bovina deixa o quilo do peixe nobre com uma opção aí mais barata. O movimento nas peixarias do mercado do Porto só cresce desde as festas de fim de ano. É o local onde o consumidor ainda encontra o peixe de rio, mesmo durante a Piracema, o período de pesca proibida para a reprodução dos peixes. O pintado é uma das espécies mais procuradas. Algumas peixarias recebem esse pescado de rios do Pará. Já o peixe de piscicultura tem lugar garantido, como o tambacu em ventrechas, o campeão de vendas. E outras espécies também de piscicultura, como a tradicional piraputanga. O consumo do pescado vem crescendo por diversos fatores ligados a uma alimentação mais saudável. Por enquanto, o preço é a maior atração. O pintado de rio custa menos do que 1 quilo de carne bovina, um corte nobre. Pode ser encontrado entre R$ 25 a R$ 28 o quilo. A ventrecha de piscicultura, sem espinhas, a R$ 13 em média. Tá compensando, tá compensando. Sem dúvida. O peixe hoje, o pintado a 28, já melhorou um pouquinho mais, né? Há poucos dias ele já estava no 30, 31, né? Se for comparado, está até mais barato proporcionalmente do que a carne vermelha. Com certeza. A carne vermelha ficou cara esses últimos meses, hein? O ano começa muito bem para as peixarias, o mercado do pescado. Aqui no Porto, tem feirantes que já aumentou o faturamento em 50% só das festas de final de ano para cá. E a tendência é que esse crescimento do consumo de peixe seja ainda maior durante 2020. A maioria dos comerciantes se prepara o ano inteiro para garantir o peixe de rio e comemora o bom desempenho das vendas. Aumentou bastante a venda e está continuando aumentando, né? O pessoal está procurando bastante o peixe por causa. A quantia da carne, o preço da carne está muito caro, né? O pessoal prefere mais, estão preferindo mais o peixe. A expectativa é que 2020 seja ainda melhor, com fatura de peixes e bons negócios. A expectativa está boa, porque a venda veio aumentando, né? Esse mês aqui teve um aumento de mais ou menos 50% das vendas, e a expectativa está boa para 2020.